Europa não é mais o refúgio que eu esperava. Temos de salvar os que não quiserem viver sob o jugo de uma Kelda Treva. Uma rede de comunicação secreta nos permitiria contatá-los. Varix, estamos prontos. Onde está o primeiro relé? Varix agradece. Está funcionando, Varix. Muito bem. Faltam dois. Ok, Varix. Dois já foram. Você ouviu isso? Parecem vozes. Quem? Os que falaram através de mim. Apressem-se, então. Ainda falta um relé. Essa não. São eles. Eles chegaram. Eles estão me chamando. Nós chamamos. Você respondeu. Você já esperou bastante. Venha. Pois a salvação aguarda. A luz considera você dispensável. Nada mais do que um soldado a seguir suas ordens de novo e de novo. Então queremos agradecer com um presente. Para que você, enfim, assuma o controle.
Aí vem a cavalaria, bem na hora. Eu sei. Devo uma explicação sobre tudo isso. Uma vez pedi que guardiões destruíssem o coração sombrio para impedir a vinda da treva. Eles podem ter conseguido, mas agora sei que o destino chega, cedo ou tarde. O destino chega com tudo. As comportas se abriram. A treva veio. Eu a empunho no intuito de deter os inimigos onde a luz não é capaz. Sua resiliência na pirâmide é a prova de que também é capaz de empunhá-la. Diante de nós está o que chamamos de Zigurate. O fim dele é a tentação. Para começar o seu treino, você deve se submeter. Tome isso. Você tem que compreender. A linha entre luz e treva é muito tênue. Vamos cruzá-la juntos. Eu sei porque você está seguindo o plano da estranha, mas ela está escondendo alguma coisa, isso é óbvio. Quanto mais tempo passamos aqui, mais nervoso eu fico. Não é que eu não confie nas suas habilidades. Eu confio. Eu só queria ter uma ideia mais clara do que pode ser. Para nós, isso é território inexplorado. Estou detectando uma transmissão decaída. É Erebus. Atenção! Todos os lacaios da outrora grande máquina sabiam que, antes de condenar o seu povo, ela condenou o meu? Vocês não são especiais. Só os brinquedos de um tal Deus que prefere que suas vidas terminem antes da dele. Thank you.
fim das contas, podemos usar Stasi para abrir isso. Vamos ver se tem algo útil lá dentro.